Hi everybody, how are you guys? Tudo bem, galerinha? Então hoje nós estamos aqui em mais uma aula no nosso ambiente virtual e eu trouxe para vocês a primeira matéria que vocês vão aprender inglês, ok? The first matter that you need to learn here is the verb to be. Do you know verb to be? Lembram do verbo to be? Pois é. É a primeira matéria que nós vamos ver, mas nós não vamos se estender muito, tá? Só uma revisão para a gente ver outras coisas depois, ok? Então, olha só. Vou explicar aqui passo a passo como é que funciona, como a gente faz frases afirmativas, negativas, interrogativas, ok? Então, pay attention. Nós temos os personal pronouns. Muita gente confunde isso aqui com o verbo to be, mas não é a mesma coisa. Então, primeiro, a primeira pessoa que eu tenho é o I, que significa eu. The second, you, que significa você. The third, he, que é ele. She, que é ela. It, que é usado, então, para ele ou ela, coisas, objetos. Pois eu coloco mais lá embaixo. We, que significa nós. You, de novo, que significa vocês. You, they, que significa eles ou elas, ok? Então, esses aqui são os nossos personal pronouns, alright? Repeat after me. I, repitam depois da teacher, tá? I, you, he, she, it, we, you, they. Very nice, guys. Muito bem. Então, lembrando, do I até o it, nós temos o nosso uma cor aqui que chame bastante atenção, vermelho. Nós temos a nossa forma do singular, tá? Então, tudo isso aqui é singular. Do we até o they, nós temos o nosso plural. Ah, já sei o que eu vou fazer aqui. Nós temos o nosso plural. Olha que lindo. Ok? Então, lembrando, do I até o it, nós temos o singular, o we até o they, plural, tá certo? Ah, teacher, mas tem o you, e you é igual em ambos os casos. Pois é, vamos ver uma frase aqui, então, utilizando eles. Eu entrei na sala de aula, por exemplo, e eu dei oi pra vocês. Então, eu vou chegar e vou dizer, hello, good morning, how are you guys? Olá, pessoal, como vocês estão? Então, eu utilizei o you no plural, porque eu estou falando com um grupo de pessoas, ok? Agora, se eu chego para minha mãe e pergunto, hello, mom, how are you today? Oi, mãe, como você está hoje? Eu estou direcionando a minha pergunta para somente uma pessoa, que é a minha mãe. Então, eu estou usando o you no singular. Então, essa é a diferença, sempre pelo contexto, ok? Galera, o verbo to be, verb to be, ele significa ser ou estar. Sempre isso, tá? Ele sempre vai significar essas duas, esses dois contextos, tá? Por exemplo, eu quero dizer que eu sou professora. I am a teacher. Eu quero dizer que eu estou em casa. I am at home. Então, ele sempre vai ter esses dois contextos. E ele vai, então, no presente, claro, né? Ele vai, então, nós vamos utilizar três palavrinhas para escrever o verbo to be. Que é am, is e are. Vamos botar aqui com uma outra cor. Tá? O when, is e o are. Pessoal, para eu dizer que eu sou, eu vou dizer, vamos apagar esses significados aqui agora.
Para eu dizer então que eu estou em casa. I am at home. Então, com um I, opa. Eu estou em casa. I am at home. Eu vou usar o when. Estão vendo aqui o when? Certo? Com you, eu vou usar o are. Então, you are at home. Você está em casa. Ó, vou utilizar o are aqui com o will. Com he, eu vou usar o is. He is at home. Ele está em casa. Ele é médico. He is a doctor. Tá? Sempre lembrando desses dois contextos. Vamos botar aqui agora que ela é médica. She is a doctor. Ela é uma médica. Ó, vou usar de novo aqui, ó, o is. Com it, eu também vou usar o is. Então, it is a dog. É um cachorro. Mas não foi. It is a dog. Ah, esse aqui não tá indo. Um amarelinho. Ah, foi agora. Então, it's a dog. Então, lembrando aqui. Oh. I am, you are, he is, it is, she is, and it is. Agora aqui com we. We are at school. Nós estamos na escola. You are at school. And they are at school. Certo? Então, aqui, sempre depois do it, nós temos o are. Ok? Todo mundo entendeu? Espero que sim. Certo? Agora, gente, nós temos aqui frases afirmativas. Tá certo? Eu estou afirmando todas elas com o verbo to be. Então, eu vou dizer, eu sou, eu estou, I am. Você é ou você está, you are. Ele é ou ele está, he is. Ela é ou ela está, she is. Ele é ou ele está, it is. Nós somos ou nós estamos, we are. Você é ou você está, you are. Eles são ou elas são, eles estão ou elas estão, they are. Certo? Então, é isso aqui que nós vamos ter. O personal pronoun mais o verbo to be. Não pode esquecer. Nós temos as pessoas e nós temos o verbo. A pessoa não é verbo. Eu vejo muita gente confundindo isso. Tem que cuidar. Ok? Lembrando, o he eu vou usar sempre no sexo masculino para uma pessoa, tá? Então, ele, John. Vou substituir a palavra John. Vou usar o he. O she é para ela. Então, é sempre para uma pessoa. No sexo feminino. Tá? O it eu vou usar sempre quando não for pessoa, tá bom? Eu vou usar para lugares, objetos, animais, sempre no singular. Lembrando que aqui a parte amarela é singular. E os outros, independentes. Se eu quero falar de dois, três cachorros, de dois, três lugares, eu vou usar o they, tá? Agora vamos ver aqui frases negativas. Eu quero dizer, então, que eu não estou em casa. Então, vou dizer, I am not at home. Eu só vou colocar o not depois do meu verbo to be. Sempre depois do meu verbo, ok? Então, eu quero dizer que eu não estou em casa, I am not. Você não está em casa, you are not. Ele não está em casa, he is not, e assim vai indo para todo mundo. Ok?
Só colocar um not depois do verbo to be e está feita a frase negativa. Claro que nós podemos abreviar, né? Eu posso, em vez de escrever is not, eu posso abreviar para isn't. Em vez de escrever are not, eu posso abreviar para aren't. Certo? Então, em vez de eu escrever isso aqui, eu posso usar isso aqui. Ok? Então, nós vimos affirmative form e negative form. Agora, vamos ver interrogative form. Vamos ver as frases negativas, as interrogativas, tá? Como é que eu faço uma frase interrogativa? Eu vou pegar o meu verbo to be e vou colocar antes da minha pessoa. Eu quero perguntar se você está em casa. Qual é que é o verbo to be para você? Are. Depois vem o sujeito. Você está em casa? Are you at home? Eles estão em casa? Are they at home? Ela está em casa? Is she at home? Alright? Então é isso aí, galera. Mamão com açúcar é uma revisão bem facinho, tá? Podem copiar no caderno se vocês quiserem, eu até acho bom, porque nós vamos fazer provas sobre isso quando nós retornarmos da quarentena, ok? Então, bye bye, qualquer dúvida, me chamem aí, mandem uma mensagem. Vou colocar uns exercícios para vocês fazerem no caderno, ok? Já coloco aqui depois, vou colocar aqui embaixo, eu acho, vou ver depois. E aí vocês façam e qualquer dúvida pode me chamar, ok? Kisses, bye bye, see you next class.